بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين ومن اهتدى بهديه واقتدى بسنته إلى يوم الدين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Prezados irmãos, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Certa vez, o profeta sallallahu alaihi wa sallam subiu no mimbar, num púlpito, num primeiro degrau, hadith muito famoso e conhecido por nós, ele disse amin. Quando subiu o segundo degrau, disse amin. E quando subiu o terceiro degrau, disse amin. Quando ele desceu do mimbar, do púlpito, então os seus companheiros perguntaram e disseram: Ya Rasulallah, sami'na minka al-yawma shay ma kunna nasma'uhu. O mensageiro de Allah, hoje escutamos algo que nós nunca tínhamos escutado no passado. Quando você subiu o primeiro degrau, você falou amin. No segundo, você disse amin. E no terceiro, você disse novamente amin. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse que Ja'ani Jibril, o anjo Gabriel chegou até mim e ele fez três contrapreces. Prezados irmãos, é o Sheikh fazer o dua e nós atrás falarmos amin. Esse dua pode ser aceito como não pode ser aceito, mas aqui é contraprece, aquilo que a gente chama de baddua, contraprece. Não dua, contraprece. Quem está fazendo é o anjo Gabriel, o maior anjo. Quem está dizendo amin é Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agora, quais são essas coisas que ele fez e que o profeta alaihi wasallam disse amin? Primeira coisa que ele disse: ba'uda, que seja arruinado, que seja destruído, que fique longe da graça de Allah subhanahu wa ta'ala, man adraka ramadana, aquele que alcançou o mês de Ramadan. Aquele que alcançou o mês de Ramadan. Ramadan veio e foi, falam yughfar lahu, mas quando termina o Ramadan, ele não obteve o perdão. Estamos a terminar o Ramadan, cada um deve fazer um check-up das suas ações. Será que eu obtive perdão de Jalla wa Ala ou não? Será que eu detei alguma lágrima no Ramadan ou não? Eu faço parte desse hadith ou não? Muitas das vezes, meus queridos irmãos e irmãs, a gente vê coisas acontecerem na nossa vida. Seja em termos de filhos, família, por problemas financeiros, a nossa vida não dá um passo à frente. E muitas das vezes a gente culpa a feitiçaria, a gente culpa a inveja. Por que não analisarmos a nossa ação? Talvez eu vivi o Ramadan, mas passei despercebido do Ramadan. A primeira contraprece é para aquele homem, para aquela mulher que encontrou o Ramadan, mas não foi perdoado. Agora, se nós por acaso, a gente faz parte disso, temos a chance. Qual é a chance? Hoje, principalmente a noite de hoje, que é a 29ª noite. É uma noite em que o profeta alaihi salam recomendou-nos que a gente deveria procurar o Qadr. A noite de Qadr, nas últimas noites ímpares, a 21ª, 23ª, 25ª, 27ª e 29ª noite. Allah subhanahu wa ta'ala, meus queridos irmãos, não é como um patrão mundano. O patrão mundano, você falhou, por exemplo, faltou no serviço 25 dias. Veste no dia 26 com atestado médico. Ele vai pensar, esse eu quero receber só. Vai trabalhar 2, 3 dias. Allah já não. Allah é Shakur.
Allah é apreciador. Inshallah, se você aproveitar esses últimos dois dias, último dia do Ramadan, você fazer um tauba sincero, orar perante Allah subhanahu wa ta'ala, Allah é tão perdoador, Allah ta'ala é tão compassivo, que Allah vai dizer que você viveu o Ramadan e você está perdoado. Este é Allah subhanahu wa ta'ala. E vamos realmente aproveitar esse último dia que fala. Porque eu costumo falar, devemos fechar com a chave de ouro. E no Islam, é dito, innama al-a'malu bil-khawatim. As últimas ações é que contam perante Allah subhanahu wa ta'ala. Se alguém, por exemplo, no primeiro dia de Ramadan, ele não perdeu nenhum salah, fez muito dua, afastou de todo tipo de pecado. Mas no último dia de Ramadan, ele fez tudo, porque já estou fora. Infelizmente, isso não será aceito perante Allah. Allah vai ver qual foi o seu final. Nós, infelizmente, quando estamos a terminar o Ramadan, a gente fica desleixado. Que já está quase Eid. Então, os salat, a gente já enfraquece. Quando se acaba o khatam do Coran, tarau e também já ninguém vem. Tinha que ser o contrário. Você está a despedir do Ramadan, despeça do Ramadan com boas ações. Aumente mais o teu speed quando chega a última parte do Ramadan. Portanto, iremos aproveitar, inshallah. Eu queria deixar hoje aqui algumas considerações sobre o termo do Ramadan. A primeira coisa foi esse aviso que veio no hadith do profeta, alayhi salatu wassalam, A segunda coisa que eu queria deixar, qual deve ser o nosso sentimento ao terminar o Ramadan? Número um, não há dúvida que Allah diz no Coran, وَلْيُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ, que a gente tem que fazer takbir, Allah, agradecer a Allah, que Allah nos guiou para o mês de Ramadan. Mas lado ao lado, a gente tem que ter medo de uma coisa. Qual coisa? Allah subhanahu wa ta'ala menciona no Surat al-Mu'minun, no 18º Deus do Coran, quando fala das várias qualidades dos crentes. Allah diz uma qualidade distinta dos crentes é وَالَّذِينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوْا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَ أَنَّهُمْ إِلَىٰ رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ, que os crentes são aqueles que fazem o que fazem e os seus corações estão com medo que voltarão um dia para Allah. São aqueles que praticam o que praticaram, mas estão com medo de voltar para Allah. Então, essa aia do Coran, nossa dúvida seria a mesma dúvida que a Aisha radiallahu anha teve. Ela disse, Ya Rasulallah, este versículo é para aqueles que fazem o que fazem e temem em voltar para Jalla wa Ala, alladhina yasriqun, são aqueles que roubam, que cometem adultério, que bebem. São esses que praticam más ações e têm medo de voltar para Allah. Olha o que o profeta alaihi salam disse, não, Ya Binta Siddiq, não é isso, Aisha. Quem são então? Então Muhammad alaihi salam disse, وَلَكِنَّ الَّذِينَ يَسُومُونَ وَيُسَلُّونَ وَيَتَصَدَّقُونَ وَيَخَافُونَ أَلَّا يُقْبَلَ مِنْهُمْ. Essa ayat refere-se a quem? São aqueles que jejuam, são aqueles que fazem salah, são aqueles que dão caridade, mas eles temem que as suas ações não sejam aceitas por Allah. Esse deve ser o sentimento de culpa. E Allah, talvez eu não fiz bem meu tarawih. E Allah, talvez eu não fiz bem o meu tilawat al-Quran. E Allah, talvez eu não fiz bem meu salat. E Allah, eu abusei da minha vista. E Allah, eu talvez tenha mentido. Você está com aquele sentimento de culpa. Aí Allah gosta. Por quê? Se você gaba que não, alhamdulillah, eu já estou no Jannat. Mano, eu fiquei 10 dias no itikaf. Eu posso morrer agora, vai, Jannat. A gente gaba como que mashallah já foi aceito. Não, de acordo com o sunnah, não é bem assim. Esse tafsir diz totalmente o contrário. E olham para a lógica. Se, por exemplo, o nosso filho, você manda ele, tira lá o carro, coloca lá na garagem. É lá, pai, só isso? Pegou a chave, foi. Travou, pá. Pai, que tal? Sei conduzir, hein? O pai vai dizer para ele. Achas que sabe muito agora, né? Já que puseste bem um carro, acho que sabe muito conduzir. Qual será a reação do pai? Queres gabar para mim que sabes conduzir, né? O pai já não gosta daquela atitude do filho do orgulho. Agora, outro filho.
O filho foi, ele disse, pai, eu não sei se eu vou saber. Pai, eu tenho medo de bater carro, pai. Não, filho, vai. Pai, vem me ajudar, senhor. Vem ver se eu estou. Pai, estou a pôr bem. Ele pôs, pai, anda lá, pai, eu acho que estacionei mal o carro. O pai vai dizer, não, meu filho, não está. Por mais que você tenha estacionado mal, mas como você foi humilde, você se rebaixou, o pai vai dizer o quê? Não, meu filho, você estacionou muito bem. Estás de parabéns. Nós somos assim. A gente age desta maneira. Allah também vai agir da mesma maneira. Aquele que dizer, Allah, eu não jejuei nada bem, Allah. Allah, eu fiz muitos erros no meu jejum. Allah, eu cometi aquele pecado. Allah, mas o que eu tenho para te apresentar? Por favor, aceitai de mim, meu Allah. Allah gosta, ela irá aceitar. Portanto, essa é a segunda mensagem que eu queria deixar para o termo de Ramadan. Aquele sentimento de culpa. Inshallah, ok. A terceira mensagem para o termo de Ramadan. Prezados irmãos, aqui alguns entre nós são mecânicos. Alguém talvez é médico. Agora, se alguém for mecânico, por exemplo, ele todos os domingos põe um tapete e fica embaixo do carro. Começa a mudar algumas peças. Abre o capô, fica a ver água. Só todos os domingos. Você vai chamar ele de mecânico? Não, né? Por quê? Fez uma vez por semana. Mas aquele que todos os dias está embaixo do carro, ele vai ter o título do mecânico. Da mesma maneira, se nós quisermos ser os verdadeiros adoradores de Allah, então nossas 24 horas, as nossas 24 horas devem ser governadas pelas leis do Corão. Se você obedecer a Allah subhanahu wa ta'ala 24 horas ao dia, aí sim você será considerado como quem? Como aquele que adorou Allah subhanahu wa ta'ala. Quando o profeta sallallahu alaihi wa sallam faleceu, foi um episódio terrível na vida dos sahabas. Todo mundo triste, todo mundo preocupado. Ao ponto de Umar ibn al-Khattab radiallahu ta'ala estar a dizer, aquele que me falar, aquele que vier falar para mim, que meu Muhammad faleceu, vou tirar a cabeça. Olham para isso. Todo mundo preocupado. Abu Bakr radiallahu anhu estava algures fora de Medina Tul Munawwara. Quando ele soube daquilo, veio a correr para o Masjid Nabawi. O profeta sallallahu alaihi wasallam estava no quarto de Aisha radiallahu anha. O profeta sallallahu alaihi wasallam abriu o pano do profeta alaihi salam. Abu Bakr abriu o pano do profeta alaihi salam. Beijou a testa de Rasulullah e disse: Tibta hayyan wa mayyita. É o meu Nabi, você vivo foi um excelente homem. O teu brilho continua após a sua morte. Depois Abu Bakr saiu para o masjid, subiu no púlpito, todo mundo preocupado. Muhammad al-Islam faleceu, então o Rasul Abu Bakr começou a recitar alguns versículos do Coran. وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُولٌ أَفَإِنْ مَاتَ أَوْ قُتِلَ قَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ. Muhammad a.s. foi um servo de Allah, um mensageiro de Allah. Se ele faleceu, vocês vão abandonar o din? Umar disse, quando ele começou a recitar aqueles versículos, era como se aqueles versículos tivessem sido revelados agora. E depois Muhammad alayhi Abu Bakr falou, Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. E disse, saibam, aquele que adorava Muhammad, Muhammad sallallahu alaihi wasallam partiu do mundo. Mas aquele que adora Allah, Allah é vivo o eterno. Essa é a mensagem que eu deixo também. Man kana ya'budu Ramadana. Quem fazia Asr só no Ramadan. Quem fazia Maghrib só no Ramadan. Quem fazia Fajr só no Ramadan. Quem usava hijab só no Ramadan. Quem deixava barba só no Ramadan. Quem não mentia só no Ramadan. Quem não insultava só no Ramadan. Quem sorria só no Ramadan. Quem respeitava os pais só no Ramadan. Quem não olhava para pornografia só no Ramadan. Quem desligava o celular só no Ramadan. Quem não assistia filmes só no Ramadan. Quem não assistia novelas só no Ramadan. Sabe que o Ramadã está prestes a terminar. Sabe que o Ramadã está prestes a terminar. E aquele que adorava Allah, saiba que Allah é vivo e eterno. Al-istiqamatu fawqa al-karama. Al-istiqamatu fawqa al-karama. Manter firmeza e ser firme nas ações é melhor do que milagres. Muita pergunta surge no termo de Ramadã. Qual é o sinal que o meu jejum foi aceito por Allah? Qual é o sinal que esse Ramadã foi aceito? Ya, Sheikh, foi aceito, pá. Olha a minha barriga, alhamdulillah, diminuiu, pá. Emagreci 10 quilos, alhamdulillah. Você fez dieta?
Qual é o sinal que o Ramadã foi aceito? Os ulamas escreveram, se você quer ver a aceitação do Ramadã do indivíduo, olha para as ações dele após o Ramadã. Há alguns que o Ramadã vem para mudar, ele muda. Aquela barba tão linda que ele deixou no Ramadã, subhanallah, ele mantém fora do Ramadã. Alguns entre nós, que Allah nos perdoe, assim que o shaitan é solto, na noite do Eid, você já está no salão. Aquele que Muhammad a.s. disse no hadith, U'ful luha, deixem alugar a barba, que a beleza do homem está na barba, a beleza da mulher está no cabelo. Hoje é o contrário, homem rapa tudo, mulher também fica careca. Está na moda a mulher cortar. Enquanto a beleza dela está no cabelo, a beleza do homem está na barba. Então vamos ver qual é o sinal. Falam que não, se eu for barbudo, vamos dizer velho. Eu tenho 30 anos, vamos chamar de 40. Quem te mentiu, meu irmão? Eu costumo falar, subhanallah, é sunna do profeta, alayhi salam. Muitos falam, não, esse barbudo, esse não sei o quê, isso não conta, o que conta é o coração. Meu irmão, quando eu estiver no meu qabar, eu estarei lá sozinho no qabar, estarei na minha campa sozinho, aí... Você vai dizer, Allah, eu fui o grande pecador no mundo. Talvez meu coração foi sujo. Mas, Allah, eu trouxe o rosto de Muhammad, alayhi salam. E, Allah, eu trouxe a cara do teu Nabi à tua frente. E, Allah, eu também queria ir rapar a minha barba. Eu queria ir para o salão. Queria ficar um gentleman. Mas, Allah, fui chamado de leão. Fui chamado de barbudo. Fui chamado de terrorista no mundo, Allah. E, Allah, hoje você mostra a izzat, wallahi. O qabr vai mostrar a você. O qabr vai mostrar. Cadê o sunnah? Inna al-muhibba liman yuhibbu muti'u. Eu faço falar Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Meu irmão, sunna. É triste ver você não. Sheikh, isso é só sunna. É só sunna. É só sunna. Hoje vamos me desculpar. É um sunnat mu'akkada. Alguns ulama são da opinião. São da opinião que rapar e cortar a barba é haram. É sunna do profeta, alayhi salam. É só sunna. Então, essas ações, nossa irmã, o hijab. Então, tenta manter também fora do Ramadã. Então, a aceitação do nosso jejum, qual é? É manter as ações. Agora, cada um vai provar a si mesmo. Na manhã do Eid, quem vai estar no Fajr? Vão estar, sabem por quê? Muitos masjids fazem salat al-Eid logo depois do Fajr. Vamos ver sábado. Sábado na hora de Fajr. Você sozinho testa o teu jejum. Sábado, domingo, na hora de Fajr, quem vai estar no Jamaat? Aí você vai ver meu jejum foi aceito ou não. Eu deixo faca e queijo na vossa mão. Allah nos perdoe, meu irmão. No dia de Eid, hora da Asr, você está no Kiri, bolos aí. Ouviu Adhan? Em pleno dia de Eid, a gente perde Asr. Então está aí, cada um vai medir a si mesmo. Jejum foi aceito, qual é o sinal da parte de Allah? Você vai continuar com aquelas ações após o Ramadã. Inshallah, isso é istiqama. Como o profeta Al-Islam falou no hadith, Ahabbul a'mal ila Allah adwamuha wa inqalla. As ações mais amadas por Allah são aquelas que são constantes, por mais que sejam poucas. Então, continuar com essas boas ações, ok. E a quarta coisa, que mensagem que eu queria deixar agora para o tema de Ramadã, acontece comigo, talvez pode acontecer com qualquer um de nós, muitas vezes a gente pensa, e Allah, Ramadã passado eu fiz tanto dua, chorei tanto perante meu Allah, acordava no tahajjud, pedia a Allah, mas não vi nada. Esse Ramadã também eu chorei tanto, fiz dua, mas não estou a ver nada. Será que Allah está zangado comigo? Será que Allah não aceitou meus duas? Qual é a resposta? Qual é a resposta? Acontece com nós ou não acontece? Você pediu tanto Allah com convicção, com amor, com carinho, nada. E a dua que você está a fazer também há 5 anos, nada. Vamos parar de fazer o dua? Então, qual é a resposta? Vamos para lá agora, chefe.
Qual é a resposta da aceitação do dua de Allah, da parte de Allah subhanahu wa ta'ala? Então escutei com atenção. Allah, não fique desesperados. A nossa grande arma é o dua. E a nossa última coisa que pode existir na vida do crente é o desespero. Quando Yaqub alayhi salam perdeu Yusuf, quando Yaqub alayhi salam perdeu Benjamim, quando Yaqub alayhi salam perdeu o terceiro filho, Yahuda, os três estavam no Misr, ficaram lá. Ele havia ficado cego de tanto chorar. Mas ele disse: Ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf wa la tayasu min rawhillah. Oi, meus filhos, vão à procura de Yusuf, de Benjamim e do outro irmão. Wa la tayasu min rawhillah. Não perca a esperança na misericórdia de Allah. E depois ele diz: Innahu la yai'asu min rawhillah illa al-qawmul kafirun. Só perde esperança em Allah aquele que for kafir. Algum de nós é kafir aqui? Não. Algum de nós não acredita em Allah? Não. Nós acreditamos em Allah. Acreditamos em Muhammad alayhi salam. Portanto, meu irmão, aquele dua Allah irá responder. Você não tem filhos, Allah um dia vai dar filhos, inshallah. Você não tem emprego, Allah vai dar emprego. Você não conseguiu faculdade, Allah vai ser, você será admitido na faculdade. Você não conseguiu casar, Allah vai fazer você casar. Você tem uma doença que não há cura, Allah vai curar. La tayasu min rawhillah. O dua sempre Allah aceitou, inshallah. A gente tem que pensar positivamente. Não pense que eu fiz todo o Ramadan, vários duas, não vi nada. Acontece, pai. Talvez nenhum, se calhar, Allah aceitou. Tudo que você pediu, nada. E a gente fica triste, é ser humano. Você fica down. Você fica down. Você fica off. Você fica embaixo. Mas não pode ser isso. Há três maneiras de aceitação de dua. Há três maneiras de aceitação de dua. Aquela noite você acordou, deitou lágrimas, chorou, não viu nada. Aquele dia você sozinho, pôs teu musalla, comunicou com seu Allah, não viu nada. Vem a primeira, entendam, prezados irmãos, vem o hadith que os anjos às vezes perguntam: E Allah, aquele teu servo chora tanto, ele sempre leva seu nome. E Allah, por que você não responde o dua dele? Sabe qual é a resposta que Allah dá às vezes? Allah diz: se eu for a conceder a ele aquilo que ele quer, eu não vou ouvir mais daquele choro dele. E aquele choro dele me deixa muito contente. Deixa ele fazer dua mais algumas vezes para a gente escutar aquele choro dele. Subhanallah. A primeira aceitação de dua: Imma an yu'ajjila lahu. Aquilo que você pediu, Allah concede. Aquilo que você pediu, Allah concede. O dua que você fez no Ramadan, Allah vai conceder. Mas nosso problema é que queremos logo no dia de Eid. Poxa, alhamdulillah, eu vi logo, molana. Logo lá deu. Vai, calma, não é bem. Logo. Dia de Eid, você pediu, Allah mandou. Musa alayhi salam fazia dua, profeta Moisés. O que ele diz? Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zina wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tumis ala. Fez dua longo. Oh Allah, você deu muito ao faraó, você deu bens mundanos, e ela é hora de você pegar o Firaun, o faraó. Quem fez dua? Moisés. Quem falava amin? Harun. Dois profetas. Allah respondeu, o Coran diz: Qala qad ujibat da'watukuma. Vosso dua foi aceito. Fastaqima. Agora mantenha firme. Depois daquele dua, os comentadores do Corão mencionam que Firaun foi afogado depois de 40 anos. Quantos anos? 40! Dua de um profeta foi aceito depois de 40 anos. E eu e você, em Maputo, tem que ser aceito logo no dia do Eid. Senão zanga com Allah. Eu fiz tanto dua, Allah, nem eu não vou mais para a mesquita. Vai, não vai mais para a mesquita. Ah, irmãos, assim, eu não piso mais. Eu fiz tanto dua, não vi nada. Ah, não quero mais. Vai. Relaxa. Allah vai aceitar, inshallah. Calma. Allah gosta quando você pede. Allah ama. A primeira aceitação de dua. A segunda aceitação, muito importante. Imma an yakuffa min as-su'i bimithlihi. Allahu Akbar. Você chorou aqui no Salat al-Tarawih. Fez seu dua depois do Maghrib, com convicção. Você saiu. Acidente estava escrito para si. Você teria um acidente fatal. Mas por causa daquele dua,
Allah fez que, tá bem, não vamos lhe dar acidente agora, ele não há de conseguir com o embate. Allah afastou o acidente. O terceiro Sheikh, vamos ouvir lá, inshallah. Então Allah afastou aquele acidente. Era para ser roubado o celular. Allah protegeu. Quantas maldades podiam acontecer conosco? Vamos lá ver por dia. Você fala, sabe, eu estava naquele chapa. Eu estava naquele chapinho. Vai, aquele dua. É aquele dua. Saltaram todas as casas no teu bairro. Tua casa não chegaram. Você fala, é a minha casa. Sabes como? Não é a sua casa. É aquele dua que você fez por causa daquele dua. Allah afastou a maldade. Continuemos a fazer dua. Allah irá aceitar. E qual é a terceira maneira da aceitação de dua? Allah vai dizer, kullu ma tara. Tudo que você está vendo é seu. Ele vai dizer, mas Allah, esta ação eu não fiz. Aquela ação eu não fiz. Aquela ação eu não fiz. Allah vai dizer que não. Lembra naquele Ramadã de 2018? Você chorou muito. E Allah, eu lembro, eu tinha chorado muito. Recebeste alguma coisa? Não recebi nada. Allah diz, eu guardei tudo para aqui, para Qiyama. Ele vai dizer, Allah, tudo isto? Allah vai dizer, está vendo aquele outro Ramadã? Está vendo aquele outro dia? Tudo que você pediu, imma an yudakhira lahu fil akhira. Allah vai armazenar para você no akhira. Aí o servo, quando ver aquilo, vai dizer, Allah, seria tão bom se você não tivesse me dado nada no mundo e guardasse tudo aqui para o akhira. Portanto, meus queridos irmãos, la tayasu min rawhillah. O crente nunca perde esperança em Allah. Continuem fazendo dua. Esse hoje que restou, amanhã, esses últimos dias de Ramadan, se a gente fizer o dua como deve ser, inshallah, innamal a'malu bil khawatim, o fim que conta perante Allah subhanahu wa ta'ala. Fechemos o Ramadan com a chave de ouro. Iam ter com o profeta sallallahu alaihi wa sallam, ya Rasulallah, o que que Islam diz sobre o álcool? Allah revelava o Coran, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. O Muhammad alayhi salam, eles perguntam assim acerca do álcool. Qul, diga. Perguntaram acerca da alma. Allah diz, yas'alunaka 'anil ruh. Eles perguntam assim acerca da alma. Responda. Yas'alunaka 'anil qarnain. Pergunta acerca de dhul qarnain. Diga isso. Entendo o meu fio de pensamento. Todas as perguntas que faziam ao Muhammad alayhi salam, Allah usou a expressão yas'alunaka. Perguntam assim, você responde. Então, certa vez um homem disse, ya Rasulallah, aqaribun rabbuna fanunajihi, amba'idun fanunadihi. Oh Allah, onde é que está o nosso Allah? Está longe para a gente gritar ou está perto para a gente sussurrar? Ele perguntou acerca de Allah. Allah não disse agora, yas'alunaka anni faqul. Não. Allah diz, quando meu servo pergunta acerca de mim, Allah diz, eu mudei toda a expressão. Allah mudou o Coran de vez nessa expressão. E Allah diz, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي. Quando os meus servos perguntam acerca de mim, Allah não diz, diga ao Muhammad. Ele próprio Allah respondeu, فَإِنِّي قَرِيبِ. Eu estou perto. Esse é Allah. Eu queria terminar a contar para vocês uma passagem acerca de dua que aconteceu no nosso atual, no século atual. Havia um médico em Paquistão chamado Dishan. O nome dele, ele próprio narra um incidente. Vamos escutar isso, meu irmão. Power do dua, o poder do dua. Ele diz que ele era um grande especialista, muito conhecido em Paquistão. Ele diz que certa vez eu saí numa missão. Saí numa missão de trabalho. Então, nós de avião, eu e alguns colegas nossos, íamos de uma cidade para outra cidade. História verídica. No meio, começou a haver turbulências. Então, tivemos que aterrar de emergência. O avião aterrou de emergência. O aeroporto onde aterraram estava a chover muito. Eles tiveram que sair do aeroporto. A chuva era muito torrencial. Saíram, tiveram que apanhar chopela. Então, quando apanharam chopela, eles iam para um sítio mais seguro. No meio do caminho, começou a cair muito. O próprio Dr. Jishan, ele diz isso. Ele diz, naquela chuva torrencial, nós vimos numa vila. Uma vila. Umas luzes acesas numa casa. Eu falei para aquele meu amigo, vamos lá naquela casa, talvez sejam irmãos muçulmanos, vamos pedir para comer alguma coisa, fazer solá. Não há problema. Bateram a porta. Quem abre a porta? Uma senhora já meio idosa.
Ela abriu a porta, disse que olha, nós somos viajantes, estamos a sair de Karachi, algum sítio, fomos para outra cidade, mas houve muitas turbulências, tivemos que parar, queríamos só rezar, usar a casa de banho. Ela disse, não tem problema, podem usar a casa de banho e rezem. Ele usou a casa de banho, usou. O médico conta isso. Ele disse, quando eu acabei de rezar, vimos que aquela senhora tinha ao lado dela um bebê, uma criança deitada. Ao lado tinha Mussola. Ele disse, por curiosidade, mas o que se passa? É seu filho? Disse, esse é meu filho. Ele, coitado, está doente já há muito tempo. E eu estou a tentar tentar tratar a ele. E não estou a conseguir. Eu levei para todas as nossas clínicas aqui na nossa vila, mas disseram que a doença que ele tem, Allahu Akbar, a único especialista em todo o país. A único especialista em todo o país, só ele é que pode ver o seu filho. Ela disse, eu sou aqui velha, estou aqui numa vila, ninguém me conhece. Eu tentei fazer booking, tentei reservar, marcar a consulta, disseram só daqui a 6 meses. Então eu pus meu Mussola, eu disse, Allah, eu sou pobre, Allah. Allah, eu não tenho ninguém, Allah. Allah, se você me abandonar, quem estará comigo, meu Allah? Allah, meu filho está muito doente, Allah. Allah, ajudai, meu Allah. Ela disse que eu fiz esse doã todos os dias com muita convicção. Quem sabe Allah um dia vai mandar, eu vou conseguir marcar a consulta. Médico Vishan, quando escutou aquilo, começou a deitar lágrimas. Ele disse, minha irmã, teu doã fez com que nosso avião tivesse turbulências. Teu doá, nosso avião teve que parar de emergência. Teu doá, eu subi no Chopela. Teu doá, eu vi até a sua porta. E eu sou o tal dito especialista. Allah mandou-me direto para sua casa para ver seu filho. Allahu Akbar, esse é doá. Portanto, eu deixo com essa mensagem, inshallah. Aproveitemos esses últimos minutos, últimos segundos do Ramadan. A gente escuta diariamente, fulano teve acidente, fulano foi. Talvez são os meus últimos momentos de Ramadan. Hoje, principalmente, sendo a 29ª noite, vamos aproveitar o máximo, inshallah, fazendo dua. E terminando, como a gente faz dua? Eu costumo dar aquelas vezes, meu exemplo, a pessoa tem 3, 4 filhos. Tem 3, 4 filhos. Tem a filha mais velha, vem, fala, papai, estou a pedir um celular. Eu falo, não, filha, não tem celular. Tua idade com celular? Desde 11 anos, não dou celular. Ela, pai, eu não. Ela vai embora. Tem um outro do meio, vem. Pai, eu quero aquele carrinho. Eu falo, não, não vou comprar. Comprei de semana passada. Pai, eu quero aquele carrinho. Não, ele chora, grita, vai. Ok. Outra mais nova vem. Ela diz, pai, eu quero aquela boneca. Eu falo, não, minha filha. Pai, eu quero aquela boneca. Eu não, minha filha. Pai, eu não. Agora tem um mais novo. O mais novo, quando vem, ele diz, pai, eu quero. Eu falo, não, eu quero. O miúdo cai no chão. Começa a fazer barulho. Eu quero. Leva lá, vai, por favor. É assim que a gente deve pedir a Allah. Caia no sajda. Chora perante Allah. E Allah, eu não vou sair do Mussola sem você me perdoar, Allah. E Allah, eu não vou sair daqui sem você dar aquilo que eu quero, Allah. E Allah, essa doença não há nenhum sheikh, não há nenhum curandeiro, não há nenhum doutor. Ninguém vai curar. E Allah, você me cure. Seja como aquele filho mais novo que pede de tal maneira que Allah conceda a ele. Que a gente não perca a nossa esperança em Allah. Quem fez doa, tenha o Allah. Mas pensa bem para com Allah subhanahu wa ta'ala. Allah irá perdoar, inshallah. Então continuemos a fazer doa. Se você não viu aqui no mundo, inshallah, está guardado para si aonde? No Akhira. Agora, então de brincadeira, vocês querem aqui no mundo ou no Akhira? Ah? Não. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati. Mas vamos lá ser sinceros, eu e vocês, hein? Queremos mais daqui do que lá. Ah? Para ultimar, tio Bashir pediu doa. Vamos também fazer doa para ele, inshallah. Vocês sabem, ele não anda muito bem de saúde. Agora está com dor ciática. Aproveitar essa ocasião, façamos doa, inshallah. Que Allah lhe dê longa vida, que Allah lhe dê saúde. E que Allah ta'ala cure a doença que ele está sofrendo, inshallah. E que seja motivo de elevação, dos seus graus no Jannatul Firdaus. Amin. Wa sallallahu ala nabiyyil kareem.